Bom, gente, vou falar agora com o Ricardo Vasconcelos. Ele é diretor do Festival Curta Santos, né, que está na sua 20ª edição. Essa que vai acontecer esse ano, certo, Ricardo? E as inscrições já estão abertas para quem quiser inscrever seu filme, sua obra, para concorrer, é isso? É isso mesmo, JB. Obrigado pelo espaço. Estão abertas as inscrições para quem quer realizador de curta-metragem. Então, são três mostras, que é a Mostra Olhar Brasílias, para curtas-metragens de até 20 minutos, que é para realizadores e filmes feitos fora aqui da nossa região. Olhar Caiçara, que é a mostra dos nossos filmes, né, daqui da região da Baixada Santista, também curtas-metragens de até 20 minutos. E videoclipes caiçaras, que são para os videoclipes realizados aqui na Baixada Santista de uma música. Eles serão selecionados, são 10 filmes brasileiros, 12 caiçaras e 10 videoclipes, que estarão de 3 a 6 de novembro sendo vistos nas telas dos cinemas, que nesse caso será o Guarani, né, que a gente vai celebrar essa festa, e também em outras salas públicas e cinemas na cidade. Ricardo, eu queria que você contasse como é o processo de seleção, né, desses filmes em cada categoria, e depois quais são as outras etapas. Olha, nós teremos a seleção do Olhar Brasílias pela organização do festival. Nós recebemos as inscrições pelo site, né? As pessoas se inscrevem, né? São vários filmes inscritos, selecionamos 10 filmes. A seleção para a Mostra Olhar Caiçara de curta-metragem, nós vamos fazer uma seleção de uma curadoria coletiva. Cada inscrito indica um representante que vai assistir todos os filmes e vai votar naquele que achou que é interessante estar na mostra. Ele não pode votar no próprio filme. Isso, não pode votar no próprio mesmo. É uma forma que a gente viu coletivamente e democraticamente das pessoas verem todos os filmes que foram inscritos aqui da Mostra Regional e poder colocar aqueles que são interessantes para a população ver. E os videoclipes, a nós mesmos da organização, selecionamos os 10 videoclipes que passarão, que farão parte da mostra oficial, né? Que terão um corpo de jurados que farão a premiação, né? Do melhor filme, melhor direção, melhor montagem, melhor ator, melhor atriz e melhor fotografia. Depois da mostra oficial, que acontece o Curta Santos de 3 a 6 de novembro, os jurados, né, eles vão dar o veredito, né, quais serão os filmes que foram selecionados nas categorias e premiarão, né, com o troféu Maurice Legeat. Que legal, olha só. Vocês lembram, eu lembro aqui do saudoso Toninho Dantas, né? Ele que iniciou tudo isso? É, ele estava, eu estava com ele isso há 20 anos atrás, né? Lá na Cadeia Velha, na antiga Cadeia Velha, quando a gente fazendo um festival de teatro amador ainda do estado de São Paulo, e que nós tínhamos como jurados a atriz Beth Mendes. Sim. E o José Roberto Toreiro. E eles, descendo a escada, falaram assim: ué, por que você não faz um festival de cinema aqui na cidade? A gente tinha um olho para o outro, falou assim: ué, mas como é que faz? Ah, vai lá e fala com a Zita Carvalhosa. Falei assim: mas quem é Zita Carvalhosa? Zita Carvalhosa é a diretora do Festival Internacional de Curtas-Metragens de São Paulo, que é o quinto maior do mundo. Aí nós fomos lá, eu e Toninho, trouxemos a Zita gostou da gente, gostou da cidade, nós trouxemos uma itinerância do festival dela, que é internacional, e a gente percebeu que aqui em Santos também se fazia cinema. E a gente colocou as produções para serem vistas, as produções locais para serem vistas, porque aí nasceu o Curta Santos. Mas o Toninho é que vibrava com cada filme que aparecia. Ele que agitava todas as pessoas para filmarem. Então a produção hoje, se existe, de audiovisual na cidade, se deve muito a essa vibração, dessa agitação que o Toninho Dantas colaborou para que não só o Curta Santos esteja fazendo 20 anos, mas todas as outras atividades aí do audiovisual acontecendo. Inclusive, tivemos recentemente, né, o evento da Unesco, que foi realizado aqui em Santos, né, em função de Santos ser uma cidade criativa,
no audiovisual, principalmente. É, desde 2015, Santos tem o selo de cinema, como cidade criativa no segmento cinema. E muitas das ações, né, que colaboraram para que esse selo viesse para a cidade, como os festivais, as universidades, as salas públicas de cinema, também as próprias vilas criativas que têm salas de cinema. E a Unesco observou que a cidade poderia ter uma possibilidade de ter ações na cadeia produtiva no segmento cinema. E isso só enobrece a cidade e faz com que nós tenhamos um reconhecimento de uma cidade que fomenta cinema, né? Que pensa no audiovisual e que quer trabalhar com isso. Verdade. Ricardo Vasconcelos, obrigado pelas informações. Então, fiquem ligados, as inscrições estão abertas. Acessem aí o site, as informações para a 20ª edição do Festival Curta Santos. Participe!